Umbanda Brasil, nosso encontro de todos os dias com Deus e os orixás. Oração à Virgem para evitar separação, infidelidades, crises conjugal. Salve Santa Senhora, nobre rainha e mãe do Menino Deus. Gloriosa e amada Virgem Maria. Doce coração cheio de amor por seus filhos na terra. Que nos dão refúgio e acalmam nossas ansiedades. Quando a dor habita em nossas vidas. Com humildade e confiança pedimos que não nos negue sua ajuda. E nos envie rapidamente a consolação de que precisamos. Porque tu, Mãe, és o alívio perfeito de todas as dores. Tu sabes sempre o que nos atormenta e nos faz sofrer. E porque somos fracos e às vezes perdidos. Ouve os lamentos que como Mãe te dirigimos e nos alivia. Ó Virgem Maria, Senhora eterna e misericordiosa, ajudai-me a restaurar o meu companheiro, a salvar o meu casamento. Dai-me a força necessária para continuar lutando. E tornai-me capaz de reconquistar o amor do meu esposo. Nome da pessoa amada. Mãe, imploro a sublime influência de seu poder para consertar minha desesperada situação conjugal. Sei que falhamos em muitos aspectos. Cometemos erros e negligenciamos nosso relacionamento. Mas ainda existem laços que nos unem. E quero que continuemos juntos como casal e como família. Por falta de diálogo e compreensão. Pela influência de outras pessoas e várias circunstâncias. Nosso casamento e nosso amor se deterioraram. Portanto, Imaculada Virgem Maria, eu te imploro para nos unir novamente. Peço que esclareça nossos sentimentos e pensamentos. Para que aquela chama de amor ressurja entre nós. Que um dia se iluminou e brilhou entre os dois. Que nos amemos com fidelidade, respeito e compreensão. E reprovações, rancores e argumentos são removidos de nós. Fazer-nos sentir felizes um ao lado do outro. E a harmonia, o carinho e a paz reinem em nossos corações. Sem que terceiros interfiram em nosso relacionamento. Conceda-me a alegria de reconstruir minha família. Interceda junto ao seu filho, peça ao nosso irmão por mim, Senhor. Obtenha suas bênçãos de infinita misericórdia e ajude a recuperar meu marido para e possamos sair dos problemas, superar esta crise. E que não acabemos nos separando definitivamente, nos divorciando. Com toda a minha fé depositada em você, faça Mãe que eu possa obter. Diga com esperança o que você deseja alcançar. Mãe da alma, amorosa Virgem Maria. Não deixe de rezar a Jesus pelas minhas ansiedades sentimentais. Obtenha dele uma resposta pronta e favorável aos meus pedidos especiais. Dê-me a sua proteção e faça com que os meus sofrimentos acabem. Por favor, dê-me a sua mão e não permita que eu sofra mais do que o seu maternal amor me acompanha dia após dia. E sua influência celestial me ajuda em meu casamento desunido, para que eu possa encontrar uma maneira de recompô-lo. Com toda a ternura e amor e desejo do meu coração. Eu te escolho a partir de hoje como rainha, senhora e minha mãe. E quero você ao meu lado para me guiar e cuidar de mim. Dirija minhas ações e palavras, aumente minha fé. E não me esqueças do exemplo que nos deste para sermos melhores. Ó Maria, que a chama da tua bondade desça sobre mim. Que a tua doçura, a tua caridade, o teu amor. Envolve-me tanto nas tristezas como nas alegrias. Que seu abrigo e proteção cuidem de mim dia a dia. E seus favores me ajudem a sair de tudo que me aflige. Através de Jesus Cristo, que é meu apoio, minha esperança e minha salvação. Assim seja, amém. Reze 5 Ave Marias, Pai Nosso e Glória ao Pai. Faça esta oração à Santíssima Virgem com grande devoção. Por 5 dias seguidos.
Inscreva-se no canal e deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com mais 7 amigos para ajudar o canal a levar esse conhecimento a mais pessoas. Obrigado!